Senhor meu Deus, venho hoje não apenas para te agradecer, mas para testemunhar diante dos céus e da terra aquilo que o teu poder realizou em minha vida por meio das orações de São Bento. Por tantos anos, caminhei sob a sombra do medo, da perseguição espiritual e das marcas de males que eu nem compreendia. Desde minha infância, sentia que algo me seguia. As noites eram insones, os dias pesados, pesadelos constantes, doenças que os médicos não explicavam, relacionamentos que se desfaziam sem razão, portas que se fechavam antes mesmo de eu bater. Muitas vezes, dobrei os joelhos chorando, perguntando a ti por que minha vida era assim, tão cercada por escuridão. Eu achava que era fraco, que era maldito, que meu destino era sofrer, e cheguei a crer que não havia saída. Mas foi no auge do desespero, quando pensei em desistir de tudo, que tu colocaste em meu caminho o nome de São Bento. Alguém me falou dele como quem fala de um farol em meio à tempestade. Reze com fé, ele protege contra todo o mal, disseram. E eu, mesmo desacreditado, mesmo ferido, comecei a rezar. No início, minha voz tremia, minha fé vacilava, mas repeti com lágrimas os versos da medalha. Crux, Sancti Patris Benedicti. Exorciza o mal, a cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão o meu guia. E algo começou a mudar. Aos poucos, senti uma presença firme e serena me acompanhando. As noites voltaram a ter paz. Meu corpo, antes tenso e adoecido, começou a encontrar descanso. Aquele tormento invisível que me rondava pareceu ser expulso, como fumaça dissipada, ao vento da oração. Hoje, posso dizer com fervor no coração: São Bento foi instrumento da tua libertação em minha vida, Senhor. Por meio das orações e da tua graça, fui tirado da escuridão e colocado em pé novamente. Eu, que vivia sob opressões espirituais, hoje ando protegido. Eu, que sentia medo ao fechar os olhos, hoje durmo em paz. As correntes foram quebradas, as maldições silenciadas. O peso foi retirado. A minha alma respira. E não há como negar o teu poder, Senhor, agindo por meio da intercessão desse santo guerreiro que tanto te serviu. Hoje, sou devoto de São Bento com toda a minha alma. Carrego sua medalha com fé. Rezo sua oração como quem empunha uma espada de luz. E onde eu vou, falo de sua proteção, porque sei, e senti na pele, que o mal não resiste a um coração que clama por libertação com verdade. Agora, cada pessoa que sofre, cada um que vive oprimido, cada irmão e irmã que sente o peso de forças que não vê, eu carrego em minha oração. Peço com toda a autoridade da fé que nasceu em mim no meio da tempestade. São Bento, protege os que sofrem como eu sofri. Guarda os lares em que o mal tenta fazer morada. Liberta os oprimidos. Cura os que foram envenenados por palavras, por invejas, por feitiçarias. Ilumina com a cruz de Cristo aqueles que estão cercados pelas trevas. Não sei quantas vidas ainda estão aprisionadas como a minha foi, mas sei que o mesmo Deus que me resgatou por meio da fé em São Bento pode e vai fazer o mesmo com quem nele crer. Por isso, levanto minha voz com coragem e emoção. Obrigado, Senhor, por me salvar. Obrigado por me mostrar que o teu poder é real. Que São Bento continue ao meu lado, ao lado da minha família, dos meus amigos e de todos os que agora estão lendo ou ouvindo este testemunho com o coração apertado. Não tenham medo, não se calem, rezem, clamem. Deus ouve, Deus liberta, e São Bento combate com a força do céu todo o mal que nos cerca. E nesta continuidade do meu clamor, Senhor, com os olhos cheios de lágrimas e o coração ainda estremecido pelas memórias de uma vida que quase foi esmagada pelas garras do inimigo, eu me prostro novamente diante da tua grandeza para agradecer e suplicar. Porque a caminhada, embora agora iluminada pela tua luz e pela intercessão de São Bento, ainda exige força diária. As marcas do passado às vezes sussurram em minha mente, tentando me fazer esquecer do milagre que vivi. Mas eu me recuso a voltar atrás. Eu me recuso a dar ouvidos às vozes que dizem que não há esperança, porque eu conheci a força do céu. Eu senti o peso das correntes sendo quebradas. Eu fui tocado pela misericórdia, e uma vez que a alma é liberta, ela jamais volta a ser a mesma. Meu Deus, rogo com fervor, não permitas que minha fé esfrie, que meu coração se endureça, que o inimigo encontre brechas para retornar, que a cruz de Cristo, exaltada por São Bento, continue a ser a minha luz e meu escudo, que onde houver ódio,
eu seja instrumento da tua paz. Que onde houver praga ou inveja, eu declare com fé: afasta-te, Satanás. Não me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Que essa oração ecoe em mim todos os dias, como oração de poder e libertação, como selo de proteção sobre minha casa, meus caminhos e os caminhos de todos que amo. Eu também me recordo, Senhor, daqueles que ainda vivem o que eu vivi. Pessoas que neste exato momento estão sofrendo ataques espirituais, sendo perseguidas sem explicação, sentindo o peso do mal em suas costas, chorando sozinhas, dormindo com medo, convivendo com perturbações, ouvindo ruídos, vendo sombras, sentindo calafrios. Eu me uno em oração com essas almas aflitas. Eu me torno intercessor por elas agora. E clamo: envia São Bento sobre elas. Faz descer sobre essas vidas a libertação que desceu sobre mim. Abre seus olhos espirituais. Desperta sua fé adormecida. E mostra, ó Deus, que quando se dobra o joelho, o inferno se cala. Quando se clama com verdade, o céu responde. Quando se crê com o coração, as correntes caem, as muralhas ruem, os demônios fogem. Hoje, Senhor, sou prova viva de que a oração tem poder, que os santos são nossos companheiros na batalha, que o nome de São Bento, pronunciado com fé, tem força para acuar o mal e proteger os inocentes. Não foi uma simples reza que me salvou. Foi a comunhão sincera com o teu coração. Foi a fé redescoberta no momento da dor. Foi a aliança selada com um guerreiro do céu, que viveu na terra com santidade e que hoje intercede pelos aflitos. São Bento, meu protetor, meu amigo espiritual, meu irmão em Cristo, guarda-me sempre. Defende-me com tua cruz. Intercede, junto ao Altíssimo por cada passo que eu der. E que meu testemunho não se cale. Que minha vida seja agora canal de bênçãos para outros. Que eu leve, onde for, essa chama de fé acesa. Que eu reparta a oração como quem reparte pão a quem tem fome. Que eu fale da tua bondade, Senhor, com a mesma intensidade com que um dia chorei por libertação. Que ninguém ao meu redor sofra em silêncio como eu sofri. Que eu seja voz, seja apoio, seja amparo. Pois fui curado para curar. Fui salvo para anunciar. E minha alma grita com alegria: Deus é real. São Bento é poderoso intercessor. E o mal jamais vencerá aquele que ora com fé. Por isso, meu Deus, eu te consagro tudo o que sou. Entrego a ti cada dia da minha vida e suplico: nunca deixes que eu me afaste da tua luz. Nunca permitas que eu me esqueça de onde vim. Que eu nunca troque a paz que conquistei pelas ilusões do mundo. Que mesmo nas dificuldades futuras, eu me recorde de que és tu quem me sustenta. E que ao lado de São Bento, eu posso caminhar sem medo, porque o Senhor dos Exércitos é o meu pastor, e nada me faltará. Que esta oração ecoe pelos corações de todos que a ouvirem, Senhor. Que ela desperte fé, devolva esperança, levante os caídos, cure os feridos e traga libertação aos cativos. Que São Bento, com seu cajado espiritual, vá à frente de cada um que agora precisa de proteção, afastando os males, silenciando as vozes do mal e trazendo de volta a paz que só vem do céu. Em nome de Jesus Cristo, o Salvador, o Libertador, o Filho do Deus vivo, eu profetizo: a vitória já começou. E mesmo agora, Senhor, enquanto te louvo e dou testemunho da tua força que me resgatou, confesso com sinceridade: o medo ainda tenta bater à porta do meu coração. Há noites em que o passado vem à minha memória como um vendaval sombrio, tentando me fazer crer que tudo pode voltar, que o mal espreita pelos cantos, esperando uma distração, uma brecha, um cansaço. Sinto o arrepio do desconhecido, o calafrio de quem já foi marcado por tantas dores, perseguições e presenças que não vinham de ti. Mas é exatamente nesse instante, quando as trevas tentam se fazer presentes de novo, que eu me agarro com mais força na oração. Eu fecho os olhos e clamo: São Bento, afasta de mim todo o mal. Senhor Jesus, sê minha rocha, meu escudo, minha fortaleza inabalável. Porque sim, eu sinto medo. Não escondo isso. O medo faz parte de quem foi muito ferido. Mas agora, junto com o medo, vive a fé. E ela é maior. Ela grita mais alto. Ela se levanta como um leão dentro de mim. Quando o medo vem, eu me lembro de cada libertação que vivi.
Eu lembro da primeira noite de sono em paz depois de tantos anos. Eu lembro do silêncio da madrugada, onde antes só havia ruídos. Eu lembro da paz dentro de casa, onde antes havia opressão. E eu digo a mim mesmo: se Deus me livrou uma vez, Ele me livrará sempre. Se São Bento intercedeu por mim e venceu o inferno que me rondava, ele há de permanecer ao meu lado como guardião incansável. Não é a ausência de medo que define a vitória. É seguir em frente mesmo com o coração tremendo. É orar mesmo com lágrimas nos olhos. É levantar mesmo quando os joelhos doem. É olhar para o céu e dizer: eu confio em Ti, Senhor. Mesmo que o mal tente me assombrar de novo, minha alma está selada pela Tua promessa de vida, luz e libertação. E nessa fé eu caminho. Um passo de cada vez. Às vezes em silêncio. Às vezes chorando. Mas sempre com a certeza de que não estou mais sozinho. Porque agora eu tenho contigo um laço eterno, ó meu Deus. E tenho em São Bento um companheiro de guerra, um amigo espiritual, uma sentinela que jamais dorme. E se o inimigo tenta voltar, ele encontrará uma alma renovada. Encontrará um lar blindado pela cruz de Cristo. Encontrará a medalha de São Bento cravada como sinal visível de que ali só entra quem vem da luz. Ali mora alguém que foi ferido, sim, mas que foi restaurado. Alguém que conheceu o inferno na alma, mas que agora carrega o céu no peito. E eu sei, com todo o meu ser, que a vitória já é minha. Não porque sou forte, mas porque estou nas mãos do Deus Todo-Poderoso. Não porque mereço, mas porque fui resgatado por amor. E esse amor lança fora todo medo. Portanto, se hoje alguém me pergunta quem sou, eu respondo com voz firme: sou aquele que foi perseguido, mas que venceu pela fé. Sou aquele que tremia diante das trevas, mas que hoje caminha na luz de Cristo. Sou aquele que conheceu o mal de perto, mas que foi libertado pelo poder da oração. Sou devoto de São Bento, soldado da fé, protegido pelo escudo da verdade. E se amanhã o medo voltar, se a angústia me visitar, se a tristeza tentar fazer morada, eu voltarei ao meu refúgio, ajoelhado com as mãos postas, dizendo: Jesus, estou aqui de novo. São Bento, combate por mim mais uma vez. E sei que serei atendido, porque a vitória não é de quem nunca caiu, mas de quem foi levantado por Deus. E eu fui. E por isso, agora, oro não só por mim, mas por todos os que estão vivendo esse mesmo vale escuro. Levanta a alma aflita, ergue a cabeça, coração cansado. O mesmo Deus que me deu vitória te dará também. O mesmo São Bento que me defendeu, lutará por ti. Clama, ora, confia, porque a vitória já está sendo escrita no céu. Continuo, Senhor, com o coração pulsando forte entre a lembrança do medo e a certeza da Tua presença. Porque se antes eu me calava, hoje não posso mais. É impossível silenciar aquilo que vivenciei. É impossível apagar as marcas que o Teu amor deixou em mim. E mesmo que o medo ainda ronde, mesmo que às vezes a sombra queira tomar o lugar da luz, eu te afirmo, meu Deus, não volto mais atrás. Não troco a paz que encontrei pelo conforto enganoso do mundo. Não cedo mais espaço ao mal. A minha alma agora te pertence, e eu grito com toda a força que há em mim: São Bento está comigo. Jesus Cristo reina na minha vida, e nenhum mal há de prevalecer. Ainda me recordo dos dias em que o pavor paralisava meu corpo, das noites em que dormia com luz acesa, por medo do que poderia acontecer, dos ruídos inexplicáveis, das presenças que só minha alma sentia, dos calafrios sem explicação. Eu tinha medo até da vida, medo de abrir os olhos, medo de fechar os olhos, medo de viver e medo de morrer. Mas hoje, mesmo quando o medo tenta retornar, eu me agarro com mais força à oração, porque agora sei o caminho da vitória. Dobrar os joelhos, erguer a voz, clamar o nome de Deus e pedir com confiança a intercessão de São Bento. E as trevas fogem, e os demônios se calam, e o céu se abre sobre mim. Eu aprendi que a oração tem poder. E mais do que isso, aprendi que oração feita com verdade, com alma, com lágrimas nos olhos, toca o coração de Deus e move o mundo invisível. Por isso, não oro mais como antes. Hoje minhas orações carregam minha história. Hoje cada palavra que pronuncio vem com a força da libertação que recebi. Quando clamo, São Bento, protege-me, não é um pedido vazio. É um grito de quem
sabe que ele já me salvou antes. Quando eu repito, a cruz sagrada seja minha luz, não é por hábito. É porque essa cruz brilhou na noite mais escura da minha vida. E assim, mesmo que os ventos soprem forte, mesmo que os ataques se repitam, mesmo que o inimigo se irrite, com minha fidelidade, eu permaneço. Permaneço em Deus. Permaneço em oração. Permaneço na sombra protetora de São Bento. Porque o que eu recebi não foi um alívio passageiro. Foi uma libertação eterna. Foi a reconstrução de uma alma despedaçada. Foi a cura de um espírito quebrado. E isso ninguém tira de mim. Hoje, Senhor, minha vida é tua, meu tempo é teu, meu clamor é também pelo próximo. Não oro mais apenas por mim. Oro por aqueles que ainda vivem o que eu vivi. Por aqueles que estão agora trancados num quarto, tremendo, chorando, se sentindo sós. Oro pelos que têm medo de falar. Medo de admitir que sentem uma presença estranha, que ouvem vozes que carregam um peso invisível. Oro por aqueles que pensam estar enlouquecendo. Senhor, leva até eles esta oração, que ela chegue como bálsamo, como fogo de purificação, como resposta do céu. Que eles saibam que não estão sozinhos, que existe um Deus vivo que liberta, que existe um intercessor fiel chamado São Bento, e que a libertação está mais próxima do que imaginam. A vitória que me alcançou também os alcançará. O escudo que me protege também os guardará. E o amor que me sustentou também os levantará. Porque não há cova tão funda da qual o teu braço, Senhor, não possa nos tirar. Não há treva tão densa que tua luz não possa romper. Não há mal tão forte que resista ao teu nome e ao teu poder. Por isso, com toda a autoridade que vem da fé, eu declaro: a vitória já foi escrita. A libertação já está em curso. O inimigo já foi derrotado. E eu sou agora um servo de Deus livre, marcado pela luz, conduzido pela oração e protegido pela cruz. E que toda a minha vida seja, daqui por diante, um testemunho vivo. Que cada dia seja um altar onde eu possa repetir: obrigado, Senhor, por me libertar. Obrigado, São Bento, por não me abandonar. Que meu caminhar seja firme, que minha voz seja profética, que minha alma continue cheia de fé, mesmo quando o medo tentar me tocar. Porque hoje eu sei, o medo pode até bater a porta, mas quem habita minha casa é Deus. Senhor Deus Todo-Poderoso, que ouvistes o clamor dos oprimidos e rompestes as correntes dos cativos, hoje me prostro diante de vós com lágrimas de libertação e um coração que pulsa de fé. Por anos carreguei nos ombros o peso de males invisíveis, perseguições que me sufocavam como sombras sem rosto, e dores que me faziam duvidar até do sol da manhã. Era como se uma espada fria atravessasse minha alma a cada alvorecer. E o medo, meu companheiro mais cruel, sussurrava que jamais conheceria a paz. Mas vosso amor, ó Pai, não me abandonou. Na hora mais escura, quando já não restavam forças para lutar, vosso santo servo, São Bento, estendeu-me a mão através da sua poderosa intercessão. Lembro-me do dia em que, desesperado, agarrei-me à medalha sagrada com sua cruz redentora e recitei entre soluços as palavras que ele mesmo ensinou: Crux sacra sit mihi lux. A cruz sagrada seja minha luz. Naquele instante, uma chama divina invadiu meu peito, quebrantando grilhões que nenhum homem poderia romper. Senti, pela primeira vez, o sopro purificador do Espírito Santo varrendo as trevas que me assombravam. São Bento, guerreiro da fé, escudo contra o mal, fostes minha ponte para o milagre. Hoje, livre das garras que me arrastavam ao abismo, levanto minha voz não só em gratidão, mas em súplica fervorosa por todos que ainda gemem sob o jugo do inimigo. Ó glorioso patriarca do Monte Cassino, vós que dominastes as ciladas do maligno, com a força da oração e do sinal da cruz, não permitais que um só de meus irmãos pereça na escuridão. Estendei sobre os aflitos vosso manto de proteção, afastai os espíritos imundos que os atormentam, e conduzi-os, como a mim conduzistes, ao abraço misericordioso de Cristo. Que cada palavra do vosso exorcismo de São Bento ecoe como um brado celestial despedaçando as mentiras do inferno. Senhor, pela intercessão deste santo tão amado, transformai minha história em testemunho vivo. Ninguém está além do alcance de vossa graça. São Bento, rogai por nós.
Rogai pelos que perderam a esperança, pelos envenenados pelo ódio, pelos que tropeçam em desertos espirituais. Que vossa medalha seja sua armadura, vossa oração seu refúgio, e vossa fé, farol inextinguível. Eu, que fui resgatado das profundezas, prometo, enquanto houver fôlego em meus pulmões, anunciarei ao mundo o poder da cruz que me salvou. Ó São Bento, santo da cruz triunfante, cujo nome faz tremer os demônios, e cuja fé acende estrelas na noite dos desesperados. Hoje, prostrado diante de vossa imagem, não me canso de render graças pelo milagre que operastes em minha vida. Durante décadas, fui como um barco à deriva em um mar de angústias, onde as ondas da maldição batiam sem piedade contra meu corpo e minha alma. Males que os olhos não viam, mas que dilaceravam minha paz. Insônias que me prendiam em vigílias de terror, acusações mentais que ecoavam como vozes de condenação, doenças que os médicos não nomeavam, e uma solidão que me fazia sentir abandonado até pelo céu. Quantas vezes em segredo eu chorava. Até quando, Senhor? Até quando serei prisioneiro desta guerra sem fim? Mas vós, glorioso Pai dos monges, ouvistes meu grito. Quando tudo parecia perdido, uma irmã em Cristo, movida pelo Espírito Santo, colocou em minhas mãos a vossa medalha bendita e disse: Esta é a arma dos que não temem a morte, pois nela está a vida. Naquela noite, com as mãos trêmulas e o coração em frangalhos, recitei vossa oração como um guerreiro que brande sua espada pela última vez. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. E então, então, uma força que não era deste mundo invadiu meu quarto escuro. Senti como se mãos de fogo me levantassem do chão, enquanto uma voz suave, mas poderosa, ecoava: Levanta-te, teus pecados estão perdoados, e as correntes se quebraram. Caí de joelhos, banhado em lágrimas, enquanto uma luz dourada, vinda da medalha, envolvia meu corpo como um manto celestial. Era a presença de Cristo, através de vossa intercessão, São Bento, expulsando toda a legião de horrores que habitava em mim. Desde aquele dia, minha vida se transformou em um hino à misericórdia divina. As portas do inferno que se abriam sob meus pés foram seladas pela cruz que carrego no peito. Os pesadelos que me torturavam dissiparam-se como fumaça ao vento, e pela primeira vez respirei o ar puro da liberdade dos filhos de Deus. Agora, meu clamor não é mais de dor, mas de urgência pelos que ainda sofrem, pelos mães que velam filhos nas garras do vício, pelos jovens enredados em mentiras do ocultismo, pelos idosos que choram em leitos esquecidos, sentindo-se amaldiçoados, pelo peso dos anos. São Bento, levantai-vos como defensor dessas almas. Que vossa medalha sagrada seja cravada como um selo nas portas de seus corações, para que nenhum mal possa atravessá-la. Lembro-me, bendito santo, de quando visitei um amigo acorrentado pela depressão, cujo sorriso havia se apagado há anos. Coloquei em seu pescoço vossa medalha e orei convosco. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Na semana seguinte, ele me abraçou chorando. Era como se uma muralha de espinhos dentro de mim tivesse sido reduzida a pó. Sinto o sol de novo. Ó São Bento, quantos milagres silenciosos acontecem quando invocamos vosso nome com fé. Por isso hoje, não me calarei. Gritarei aos quatro ventos: Ele vive, Ele reina, Ele liberta. Mas, ó santo guerreiro, minha alma ainda se inquieta ao pensar naqueles que, em leitos de hospitais, prisões ou becos escuros, não conhecem o poder do vosso escapulário. Homens e mulheres que, enganados pelo mundo, buscam respostas em falsos profetas, magias e poções, sem saber que o verdadeiro antídoto está na humildade da cruz. Por eles, São Bento, derramo meu suor em oração. Coloco sobre o altar de meu coração cada grito abafado, cada lágrima não derramada, e suplico: não deixeis que o inimigo os engula. Que vossas preces, unidas às do anjo Rafael, os guiem para fora das masmorras espirituais. E vós, Senhor Jesus, que morrestes na cruz para nos resgatar, olhai com compaixão para os que são perseguidos por males físicos e morais. Dai-lhes a coragem de invocar São Bento, vosso fiel servo, e de traçar no ar o sinal da redenção. Que cada crux sacra pronunciado por lábios aflitos seja como um terremoto no reino das trevas,
libertando cativos e desmascarando mentiras. Que os demônios que atormentam famílias, semeando divisão e ódio, fujam ao ouvir o tilintar da medalha de São Bento, pois nela está escrito: Pax, a paz que o mundo não pode dar. São Bento, vós que fundastes mosteiros como fortalezas, de luz em tempos de barbárie, erguei hoje um exército invisível de intercessores. Convocai mães que oram pelos filhos, sacerdotes que lutam no confessionário, leigos que carregam vossa medalha como escudo. Fazei de cada lar um monte Cassino, onde o mal é repelido pela oração e o jejum. E aos que duvidam, dizendo isso é só superstição, mostrai-lhes, como me mostrastes, que a fé move montanhas de opressão. Neste momento, santo amado, entrego em vossas mãos os missionários que enfrentam terras pagãs, os enfermos terminais que sentem o desespero se aproximar, as crianças cujos inocência é roubada pelo abuso e pela maldade. Cobri-os com o manto azul de Nossa Senhora, que vos acompanhou em vossas batalhas, e dai-lhes a certeza de que nem a morte, nem a vida, nem os poderes do inferno podem separá-los do amor de Cristo. E se algum dia, ó meu protetor, minha fé vacilar, se as antigas sombras tentarem me assombrar novamente, que eu ouça imediatamente vosso brado de guerra. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs, que cada passo meu, daqui até a eternidade, seja marcado pelo sinal da cruz, pela recitação do vosso exorcismo, e pela certeza de que, em vossa companhia, nenhum mal prevalecerá. Prometo, São Bento, honrar vossa intercessão até meu último suspiro. Levarei vossa medalha aos presídios, aos hospitais psiquiátricos, às favelas onde o evangelho é desconhecido. Contarei a todos como fui salvo, não por mérito meu, mas pela graça de um Deus que usa os fracos para confundir os fortes. E se um dia me perguntarem, como saber que São Bento ouve? Responderei com fogo no olhar. Ele não apenas ouve, ele combate ao seu lado. Senhor Pai Santo, que a cada aurora renovais as vossas misericórdias, abençoai todos os devotos deste santo tão poderoso. Que suas casas sejam protegidas, suas famílias santificadas, seus caminhos iluminados, e que minha história, marcada por cicatrizes de guerra, seja um testemunho de que o inferno treme quando um pecador se ajoelha e clama pelo nome de São Bento. Em nome da Santíssima Trindade, em comunhão com os anjos e arcanjos, e na certeza de que a vitória já foi conquistada na cruz, concluo esta oração com um grito de esperança. São Bento, rogai por nós. Rogai por todos os que gemem sob o peso da cruz. Rogai para que um dia possamos nos encontrar no céu, onde não há mais lágrimas, mas apenas o eterno Pax do coração de Deus. Amém. E assim sigo, não como alguém que venceu por si, mas como alguém resgatado pela fé. Como testemunha viva de que a oração transforma, protege e cura. Louvado seja o nome do Senhor. Honrado seja o nome de São Bento, servo fiel, escudo contra o mal, luz em minha escuridão. Amém. Que a paz de Deus permaneça em seu coração, e que cada oração aqui tocada continue ecoando em sua alma. Obrigado por orar conosco. Volte sempre ao canal A Voz que Ora, onde a fé se faz presença e o amor de Deus é constante.